Você e eu. Você e eu. Todo mundo cantando comigo. Isso é bom pra celulite, o coração parado. Concentração para tudo. É uma longa e duas rapidinho. Leva todo mundo, rau, rau. Rau, rau, todo mundo. Rau, rau, todo mundo, leva, leva, leva. Vai piale, vai metade, vai vocal. Alô, maestra, sua mão, maestra. Leva, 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 beleza, hein? Casa, comida, roupa lavada, 300 por mês, papelzinho, tudo em cima. Tá brincadeira. Falando aqui com o maestro. Tchau, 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 tchau. Legal. Pagou o ingresso? Pagou o ingresso? Ei, seu, não percamos tempo. Vamos desta vez nos divertir. Depois então vamos dormir, na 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 na. Você e eu e você, mas que beleza, dança aí, princesa. Dança, princesa. Gilberto, contrata a moça pra fazer parte do vocal aqui do, do negócio, dos negócios, Gilberto. Leva, leva, me dá, leva, leva.
cara estuda 25 anos de violino, toca Bach, Beethoven, Chopin, aí o Tim Maia convida pra tocar sossego, uma nota só dó. Aí que o... Não vou falar o nome dele, mas uma vez eu me grilei com... Não, o cara que se grilou comigo. O violoncelista. Não vou dizer que foi o Pinto, que é sacanagem. Ele falava, Tim Maia, só toca... Não sai daí, pô. Mas aí que é o barato. Aí que é o barato. Aí que é o barato. Não sei se entende. Au, para bolas. Au, não dá mole. Au, você de papo. Au, de emprego. Au, não tá vendo. Au, não começa. Au, porque eu quero. Eu quero sucesso.